Durante fulan agosto to setembro, total paciente fom neve Macfaceran e a Hospital Nacional Giro Veladares, hamoto caso sanul recentol. Informação ne hato hose médico especialista nefrologia e Hospital Nacional Giro Veladares, Gustavo da Cruz, basuralista e Hospital Nacional Segunda ne. Ni haktuir sira nebe programa ona feto iha lima nulu resing walu, nomane iha lima nulu resing tolu. Total casos agora, né? Total 112, né? E 112, né? Caso de mesmo da registro desse que tem a mulher, né? A U, de 2012, né? Total. Nyadihan, pasiente na insan ulu resin tolo ne, iha kazu tolo makrezeita, hakarak fila ba uma uza tradisional. Mabe sira mai fali no agora tuir hela tratamento. Natalina Lopez, STL News.